Você vai onde agora? Vai lá. A uva? Vai junto com ela, né? Uva? Vai pra você? Chegou? Não, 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 não. Essa aí é a outra. Aqui. A outra está colocando pra cá? Vamos colocar aqui, ó. Vamos colocar ela aqui. Você quer uma segunda? Melhor você. Viu? Nossa, como lá. Aqui. Quatro. Não. Eu não abri mão dele, né? Porque ele é perdido pra contar. Luiz? O Luiz tá contando agora. Tá contando? Ele tá contando agora. Só. Deve ser 100, né? Uma batela, você está quantos anos? 30, 40? 36, né? 36, né?